No vídeo de hoje, eu vou ensinar vocês como fazer esse tapete. Espero muito que gostem. Continue assistindo o vídeo. Se não é inscrito no canal, já se inscreve e clica no sininho para receber sempre as notificações de vídeos novos. Vamos aprender? Para a base, eu vou usar um tecido de tapeçaria, que é mais resistente. Se você não tiver, pode ser brim ou jeans. E para decorar, eu vou usar suede. Esse tapete eu vou ter várias medidas. Vou deixar todas na descrição do vídeo. A primeira é 8 cm por 8 uma vez, duas vezes a medida de 8 cm de altura por 5 cm de largura. Esses dois pedacinhos vai na lateral. Duas vezes a medida de 16 cm por 5. Como o meu tapete eu vou fazer colorido, eu cortei duas vezes Nesse tecido bege e duas vezes essa mesma medida 16 por 5 no tecido estampado com lilás. O próximo é a mesma coisa. Eu vou cortar quatro vezes mais duas vezes a medida de 5 por 25 no tecido azul e duas vezes a medida de 5 por 25 no tecido bege. 33 centímetros por 5 Duas vezes. Se você quiser um tapete mais largo, é só você acrescentar mais tiras na lateral. O meu acabou agora. Eu vou apenas acrescentar na largura. Cortei três vezes a medida de 33 por 5. Vou colocar um do lado do outro e do outro lado eu vou fazer o mesmo. Eu vou colocar três tiras com a medida de 33 por 5. Se você quiser um tapete maior, é só você acrescentar mais tiras. Agora é só ir para a máquina e unir os pedaços de tecido. Para a base eu cortei a medida de 34 centímetros de largura por 58 centímetros de altura. Começo pelo centro, pego o primeiro quadradinho 8 por 8 e as laterais, conforme eu fui cortando e mostrando para vocês, eu vou pegar nessa mesma sequência. Coloco direito com direito do tecido, passo uma costura de fora a fora, lembrando de fazer o retrocesso no começo e no final para não desmanchar o trabalho depois de pronto. Vou pregar o próximo pedacinho de tecido em frente ao que eu acabei de pregar. Arrumo as laterais, passo uma costura com a distância de um pé de máquina, lembrando sempre de fazer o retrocesso no começo e no final. Isso é muito importante para não desmanchar o trabalho depois de pronto. Para ele ficar bem assentadinho, antes de pregar a próxima tira, eu vou passar uma costura em cima da emenda que eu acabei de fazer. Além de valorizar o trabalho, ficar um trabalho mais bonito, isso ajuda o tecido não ficar fofo na hora que eu for pregar no forro. Pego a próxima tira, coloco direito com direito. Passo uma costura com a distância de um pé de máquina, fazendo retrocesso no começo e no final. Viro a tira para o lado de cima, passo uma costura em cima da emenda que eu acabei de fazer para poder assentar o tecido. Faço o mesmo do outro lado: coloco a tira, direito com direito, passo uma costura, viro a tira para o lado de cima, passo uma costura. Para não correr o risco de eu costurar torto, eu tiro o excesso da tira, sempre sobra um pouquinho a mais, então eu corto em linha reta. Sempre que acabar de pregar um par de tiras, é legal virar e cortar em linha reta, assim não tem como você se perder ou costurar torto, ter que desmanchar, porque o tapete ficou desproporcional. Venho com a próxima tira, sempre seguindo a sequência que eu mostrei para vocês lá no começo. Coloco direito com direito. Passo uma costura, viro a tira para o lado de cima, passo uma costura na emenda, faço o mesmo do outro lado, quando terminar, corto o excesso de tecido da tira. Quando terminar de fazer o quadrado, eu venho pregando as três tiras na lateral, passo a costura, viro a tira para cima, passo a costura em cima da emenda. Vou fazer o mesmo nas outras tiras e quando terminar, faço o mesmo do outro lado. Coloco o direito do forro com o direito do tecido que eu emendei. Deixo certinho as laterais, alfineto para não sair do lugar. Passo uma costura de fora a fora, deixando aproximadamente 5 centímetros sem costurar, para poder desvirar todo o tapete. Desviro, arrumo certinho os cantinhos do tapete para poder, quando for. Desviro, arrumo certinho os cantinhos do tapete, passo uma costura ao redor de todo o tecido, deixando a distância de um pé de máquina. Quando passar pelo espaço que deixou aberto para poder desvirar o tapete, é só arrumar, continuar costurando com a mesma distância de um pé de máquina. E ele já vai fechar. Corto todo o excesso de linha. E ficou assim o nosso tapete. Olha só que lindo! Espero muito que tenham gostado do vídeo. Se gostou e não é inscrito, não se esquece de se inscrever no canal, que eu sempre estou postando vídeos, novidades e acho que vocês vão gostar. Um beijão e até o próximo vídeo!